you talk about you've got this this bulletproof mindset is this something that's sort of you've grown into as you've gotten a bit older you've started to mature a little bit Have you, is this a, a new mindset or is this the same thing that's just kind of evolved it's evolving listen i'm 28 and i'm, I'm late like if, if you if you looked at the dad until of 2018 when i just beat Wonderboy and then i was about to fight with i was a bit of a guy like I, I was a man on a mission and i had a bulletproof man but i was a little bit like here there everywhere you know no fucking cares given like now i'm a guy like I wake up with all that in my life. You know, I wake up with my family and, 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 and proper real friends around me. And I go to the gym and, and all my energy throughout the day is good energy. I'm, I'm always around good, en good energy. And if I feel like someone hasn't got good energy, I don't want to be near them. Now I could be wrong sometimes. Like sometimes we judge people wrong. Like, but if I don't feel good energy, I don't want to be near it. So like I wake up and I just like to do me thing. I like to go to the gym. I like to evolve. I want to improve my mindset more than anything. E eu quero ficar melhor com o tempo, eu quero chegar em meus 30s e me. absolutamente o pano da minha vida, para que eu possa, hopefully, chegar onde eu quero estar, you know? Exatamente, obrigado. Perguntar em português, tudo bom? Ah, tá bom. Meu. <laughs> é, mais, um pouquinho mais de um ano sem lutar. Como foi esse período? Qual a grande lição que você tirou? De um ano de sem lutar? Ah, é difícil, né? É... Eu tive dois dois lesões e esse camp também eu tive lesões durante o camp, mas eu é difícil falar, mas o, o corpo eu o, o o mente tem que tem que estar os dois no mesmo caminho, sabe? Tipo, como é que eu vou explicar melhor? Tipo os dois têm que entender os dois o mente e o corpo e meu corpo às vezes é um pouco mais em frente do meu do meu mente é, da minha mente meu mente não sei falar direito mas é um ano sem lutar sem dinheiro é, esp esperando meus lesões recuperar delas é, foi foi difícil para para o mente mas eu tenho um mente forte então né e essa luta com o Derek Bronson, um top 5, né? Do. Você é um top 7. Sim. Era esse tipo de adversário que você queria para voltar depois de tanto tempo? Sim, com certeza. Eu, eu mandei mensagem pro Derek nos redes sociais. Eu falei, cara, você quer lutar? Ele falou, é, eu quero lutar com você. Mas quando, tio, você tive lesão agora? Eu falei, eu vou estar pronto em três meses. Aí ele falou pra mim, não, eu quero lutar em agosto ou julho. Aí eu falei, ó, Derek, olha só. É, o Israel Adesanya, ele é o estado de visão. Segundo estado dele, é eu. Então você pode lutar com um cara assim que vai te levar pra, pra aqui, ou lutar comigo que vai te pra, levar para lá. Aí ele falou assim, eu entendo, tio. Aí ele falou com o manager dele, aí a gente fez a luta. É, é fácil fazer assim, né? Não faz essa assim, aí, me no Twitter falando, ah, que que marcando o Dana e tal. Manda mensagem pro cara no direct. Né? Boa, boa. É, eu ia te perguntar justamente se você vencer uma luta dessa, você possivelmente já tá muito acima Sim. ali na reta do central. Você acha que você, você tem essa pressa de chegar lá? Porque seria, vai ser apenas sua terceira luta, né? Você perdeu a última. Você tem essa pressa de já enfrentar os tops, já entre aspas cortar caminho, já chegar lá no topo como o cinturão? Não, mas se eu queria, eu posso também. Mas agora depois dessa luta, quando eu ganho, se eu falo para Dana Dana, eu quero o próximo o, o luta com Anderson. Eu acho, eu tenho set, no, 90%, 90 de certeza que ele faz. Agora, se depois dessa luta ele falar, ó, oh, tio Anderson e o Whitaker vão lutar, eu vou lutar com Cananinha, uma coisa dessa, sabe? Então, eu não tenho muita pressa, mas do, do nome que eu, eu levo para o autógono, eu sempre estou eu sempre estou uma luta, sabe, de, de um title shot. Right, last one for me guys. É, perfeito. Então minha última pergunta é justamente você mencionou a questão do, do da internet como você usa as redes sociais, hum. né? O, esse seu estilo que o pessoal chama de troll não é muito famoso pelo menos na comunidade de artes marciais no Brasil. Você viu lá, você conhece o pessoal. É, se você pudesse explicar para os fãs brasileiros que te acompanham, te admiram como lutador, mas que talvez não conheçam muito essa parte da internet, como você uh, definiria o seu estilo? Ah. Eu não tô nem aí para ninguém, né? Mas eu não tô aqui para ofender alguém. Mas agora se você quer estar tá ofendido do meus, meus redes sociais, o problema tá com você. Você tem o, tem o problema. Não é que aquele aquele coisa que eu postei que é, é ofensivo. É, é ofensivo com você, não com o mundo inteiro, então não fala isso. Não fala que esse essa brincadeira é, é ofenso, é, é ofenso para vocês, só vocês. É, mas, tá. Daí, eu, eu posto coisas que eu, eu, eu acho engraçado, Se você não gosta, foda-se. Né? Não consegue cance cancelar ninguém que não tá nem aí. <laughs> Alguém que não tá nem aí. <laughs> Obrigado. Gia. no, I'm just kidding. I'm Don't not. even fucking go there. I'm tired. I get picked. <laughs> just, just one uh, kind of a fun one. Uh, Brunson actually came in here and was talking about how you were uh, actually a bit tasteful on the social media. That has been polite. It's been kind of funny. He says, "Yeah, sometimes it gets out of hand, you know, but he hasn't gotten out of hand with me." And uh, yeah, he definitely gets a little edgy, but he enjoyed it. Is it nice being able to at least have a, a polite sort of playing around on the social media? Because I know you like to push it as well. Yeah, of course. You know, but is it good to actually have a polite sort of bantering as well? Yeah, like I don't, uh, I don't hold no uh, hatred towards Derek. You know, he's a man on a mission. Uh, like I, I like to talk shit, and you know, it, <laughs> everyone knows this. Uh, I'll talk as much. I, Someone asked me the other day. He was like, "Do you think it was bad, like what Jake Paul's team did to like Woodley, Mama Woodley, and that?" And I was like, "Yeah, to Mama Woodley, yeah." But in my opinion, in this fight game as well, nothing's off limits. Like we're, we're two men. We're about to go in there and rip the heads off each other. So you're gonna start getting offended with things that people saying to your mum, and that may, maybe this isn't a sport for you. You need to go and find another sport. Or if someone's saying something about your kids and shit like this, or your wife find something else to do because you need to have thick skin in this sport and especially you need to have thicker skin when you've got a man on top of your time to elbow you straight in the face so that's how i look at it so you know if, if you've got a guy like i my last fight with marvin that fight week would have been great because he's a guy who likes to really get in people's faces and i'm one of these guys if you want it or if you don't want it that's fine by me so if you want it you can get it mate i ain't scared of no man that, that's that's the truth like i'm not into all this pushing and shoving like, you know what I mean? If you want it, you can have it. But if you don't want it, it's the same thing. But with Derek, it's been a bit more cooler. Like he's a cool guy. He's fucking, he done about a million memes of me on Instagram. I couldn't even keep up. So I was like, Do you know what? Derek wins. Derek wins the social <laughs> media trolling. Uh, he trolled me good. But yeah, it was fun. It was lighthearted. And that that's true. I know he says I'm a bit like weird with me stuff. Like he's saying, oh, one day he tells, wishing the family well. And then the other day he's putting things up. Like I, I wish his family well. I hope he's got money. I hope he's okay but I'm, I'm still gonna go in there and punch a fucking hole in his head on sati that's the mentality and i hope he's got that same mentality but it's all love cheers